Meu filho ronca. É normal? Não, não é normal. E as principais causas de ronco nas crianças são as obstruções da via aérea superior, que pode ser por um desvio de septo, uma hipertrofia de cornetos, uma doença inflamatória da mucosa nasal, como por exemplo a rinite. Mas o mais importante, hipertrofia ou aumento da adenoide, associado ou não a hipertrofia ou aumento das amígdalas. Uma criança que ronca tem que investigar se ela está fazendo a apneia do sono. Quando ela faz a apneia do sono, significa que ela não está tendo um sono reparador. Ela apresenta um sono inquieto, agitado. E é durante o sono reparador que tem fixação de conhecimento, liberação de hormônios. Então ele é importantíssimo para o crescimento adequado da criança. Então, se o seu filho ronca, é importante consultar um otorrino para poder investigar e instituir o melhor tratamento.